pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí, jovens, como é que vocês estão? Eu espero que 100%. É o seguinte, mano, vamos testar essa maravilha aqui hoje, né? Bem-vindos a Century Age of Ashes. Jogo muito louco, tá? De batalha ali, de dragão, umas paradas bem insana, certo? Ele vai ser lançado em abril, tá? A gente tá tendo acesso agora ao beta fechado. Ele vai acontecer do dia 12 ao dia 21 de março, essa beta, tá? Aí vocês podem jogar via Steam. Só que o jogo vai ser lançado oficialmente em abril. Beleza? Então vamos lá, né, mano? Ir para o tutorial. Não, né? Tem que ir pro tutorial, né, velho? Capítulos. Caraca! Olha o tanto de coisa que tem pra fazer nesse tutorial. Nossa, olha que da hora, velho. Muito louco, né? Recompensas, reforços de experiência. Cara, eu acho... Deixa eu ver aqui. Vamos jogar... Selecione o tutorial, navegação. Vamos jogar o tutorial. Nossa, mas tem muita coisa no tutorial, hein? Olha isso aqui, velho. É muita coisa, né, meu filho? Mas eu acho que é legal a gente jogar o tutorial ainda, tá, galera? Vamos jogar o tutorial? Ou se não, vamos jogar pra iniciante. Eu não sei se... É, acho que a parada vai ser online mesmo, iniciante. Vamos ver se a gente se familiariza com ele primeiro um pouco. Se ficar muito difícil, se a parada for bem tensa, a gente dá um jeito. Bacia Fraunar, é isso? O cara já tá achando que tá falando nórdico, né, meu irmão? Galerinha, lembrando que o like de vocês é muito importante pra fortalecer os trabalhos que eu faço aqui pra vocês, beleza? E vamos lá, né, mano? Quem quiser conferir o vídeo em 4K, tá disponível, tá? Só que assim, ó... Eu acho que isso aqui não é o projeto final de uma qualidade gráfica extrema, tá? Tanto que quando a gente entra nas configurações do jogo, eu tava olhando, você não tem ali acesso a configurações avançadas. Entendeu? Então, fiquem avisados. Saqueador Espectro. Nossa, esse Espectro é muito louco, hein? Tá, ó, livre de qualquer... Ó, nascidos no Oriente, o rumor é que os espectros são os únicos herdeiros das primeiras ordens de dragoneiros. Eles cavalgam misteriosamente bestas repletas de espinhos. Tá legal, acho que eu vou jogar com o espectro, né, mano? Explosão e mina. Caraca, que da hora, velho. Será que isso aqui vai ser... louco? O aprendiz. Cara, que da hora, hein? Vamos ver o que que pega. Controles disponíveis. Bola de fogo que mira inimigos fixados. Sopro flamejante. Um lança-chama de curta distância. Causa dano ao longo do tempo. Aperte pra jogar. Vamos jogar, então, vai. Legal. Os caras, velho. E ficar esperto aqui pra gente não morrer, né, mano? Vou aumentar a acessibilidade disso aqui. Ó, matamos um já, hein? Eita, pô. Eu tô jogando no mouse, galera, porque o jogo tá disponível só... no PC, tá? Então... pra ficar dinâmico, né? Na base do PC. Mas vamos jogar no mouse aqui pra ver como é que fica. Eita! Pegar o escudão cabuloso. Já bateram o cara ali, mano. Cara, que louco, velho.
Será que no controle fica mais fácil, hein? Eu vou jogar no controle aqui, vamos ver. Acho que no controle fica mais fácil, né? Ah, eu acho que é bem mais fácil, galera. Rodada vencida. Interessante, hein, mano? Não durou muito, não, mas... vamos ver o que pega. Novos controles ativados. Lança um projeto explosivo. Ah, da hora. Liberamos um controle novo. Vamos ver. Uma coisa que eu queria mudar é a questão do controle. Eixo invertido do controlador. Olha que droga, não dá, né? Vou mexer com isso aqui depois. É porque tá invertido. Quando a gente coloca pra baixo, ele sobe. Mano, que louco, velho. Roubou meu kill, né? Lazarento. Esse aqui leva a gente pra cima. Esse pai é pra ter uma visão panorâmica da parada, né? Caraca, moleque, que louco, velho. Já torraram o cara. Eu acho que tem um só também, né, mano? Contra todo mundo, velho. Caramba, velho, eu acho que esse, quando a gente aperta o X, ele é especial, mano, porque não é possível, é muito forte. Será que tem como a gente ir customizando o nosso dragão depois? Deve ser muito louco, né? É, vai vencer fácil, né, mano? A gente tá... Tem poucos cara do tipo vermelho ali. Tá, vamos ver. Eu acho que... Sei lá, mano. Eu acho que seria bom a gente... Acho que depois eu vou jogar um pouco do... Do tutorial, tá ligado? Pra gente pegar uma noção mais... Mais ampla dos controladores, da parada, do como funciona isso aqui. Olha lá, coitado. O maluco morreu já, velho. Não tá durando, não. Cadê o cara, velho? Já foi abatido, pai. Já era. Se bem que a gente tá jogando rodada de iniciante, então pode ser que a gente tá meio limitado em algumas coisas aqui. Fim da rodada em 1 minuto. Matamos mais um. Já era. 9 segundos. Ah, tem que voltar no combate. Não pode sair do mapa, não. Nossa, que louco, mano. A gente ficou invisível, velho. Camuflado. Muito louco, né?
Tá, beleza. Nossa, tem 5 rodadas contra esse cara, velho. Coitado, mano. Não vai durar muito não, pô. Não tem como eu mudar de time, será? Ah, tá, beleza. Ah, pelo menos a gente ficou em segundo ali, velho. Em segundo não é primeiro, né? Mas tá bom, da hora. Acho que a gente tem que pegar manha, né, de jogabilidade, velho. Senão a gente não vai... Não vai aprender muito do jogo, não. Ó, pontuação, partida vencida, primeiro pecado. Tá. Teste de fogo. Tá. Mano, a ideia desse jogo é muito da hora, hein, velho. Aqui a gente tem uma partida de 6 contra 6 até, tá? É porque aqui não tem muito cara, muita gente jogando. Beleza, vamos voltar no menu. Vai para a incubação. Caraca, que da hora. Ó, nessa tela você pode equipar um ovo de dragão. Seu ovo equipado vai ganhar experiência após cada partida que você jogar até que ele eclode. Ou que ele nasce, né? Chocar um ovo com sucesso concede a você um dragão. Cara, que louco. Muito louco. Customização. Então, pera aí, vamos na customização aqui. Incubação e customização. Dragão. A gente tem só esse. Crânio. Mano, que louco. Sela do dragão. A gente tem ali o saqueador. O rabo, né? Torso, isso aqui já é a capa do personagem. Ah, legal. Pernas. Nossa, que da hora, né, mano? Muito da hora, velho. Jogo simples. Aí vai ter um jogo ranqueado aqui em breve. Tutorial voo livre. Eu acho que... deixa eu ver. Ah, o tutorial a gente pode assistir, né? Ele é assistido, mano. Coletáveis. Tá, então é suave. Disponível até o nível 10, 3 contra 3. Ah, aqui no jogo simples é 3 contra 3, parece. Até o nível 10. Depois fica 6 contra 6. As classes a gente tem aqui: o guarda-vento, sopro de salvação, trilha esfumaçada. O espectro tem mortalha mística, explosão e mina. E marca de caça rajada e pinos congelados, saqueador. A gente pode jogar agora com o saqueador, né, mano? Da hora, né? Vamos ver como é que funciona a parada. Mas eu tô... O estilo do jogo é interessante. Eu só acho que... Na questão do... Deixa eu ver. Opções... Dos controles aqui, não tem que estar invertido, né? Porque quando eu aperto pra baixo, ele sobe. Quando eu aperto pra cima, ele desce. Ó, a velocidade dos seus projéteis é parcialmente impactada pela velocidade do seu dragão. Quanto mais rápido você voar, mais rápido você vai acertar isso. No modo portões de fogo, uma rodada não termina enquanto a equipe perdedora... Ó, tem erro ali de português, hein, mano? Tem erro de português ali, hein? Ó, a gente jogou com o espectro, certo? A gente viu ali que ele tem umas paradas explosivas muito loucas. Ó, o bom é que agora tem mais jogador, hein, galera? Aí sim, hein? Agora a gente vai jogar com o saqueador. Eu quero ver como que a gente vai se sair com o saqueador. Aqui é 6 contra 6 já, hein? Parece, né? Que louco. Vamos ver. Acho que a primeira partida, só que fica 3 contra 3. Carnificina. Tá, a gente tem ali o... Legião da Chama e Legião da Tormenta. Eu não sei basicamente pra que serve, como funciona cada time. Ah, que da hora, mano. Acho que todo começo de jogo mostra um jogador, tipo, num nível bom, né? É, vamos lá, que a parada vai ficar louca agora, hein? Olha os inimigos. Ah,
Aí, deixou veneno. Caraca, mano. O bagulho tá louco, hein? Mas é da hora, velho. Os impactos, as paradas, né, mano? Eita, pô. Reaparece em 3 segundos. Como assim? Ele respawn? Sua equipe assume a liderança. Assumiu a liderança não é por causa de mim não, meu filho. Cadê os dragão, velho? Nossa, mano, sai. Não deu tempo, velho. Como que funciona aqui? A gente não matou nenhum ainda, morreu duas. Calma aí, velho. Que isso? O bagulho tá totalmente... Ah, não. Eu vou reaparecer. Eu tô achando que era eu que tava controlando ali. Ixi, já era, mano. A Fúria Berserk surgiu. O que é a Fúria Berserk? Eita, mano. Eita, que louco, velho. Olha isso. Será que quem destruir a Fúria Berserk ganha uma recompensa? Ai, meu Deus. Calma aí, velho. Nossa, o tanto de poison tem aqui, mano. Eita. Caraca, o maluco tá me acertando, hein, velho. Nossa, o maluco torrou eu. Mano, a gente não matou nenhum, credo. Nossa, filho. Que lixo, hein? Meu Deus. Vamos esperar reaparecer aqui. Mas é da hora, hein, velho. Tem que pegar a manha da gameplay, né? Boa, aí sim. Vou matar pelo menos um, pô. Aí, velho. Acho que o Berserk vai aparecer quando encher aquela barra ali, né? Ai,
Já era, moleque! Uhul! Mais um, papai! Nossa, que louco, mano! Essa fumaça não dá pra ver nada, velho! Você matou o Fifi. Que top, mano. Pegou nele o tiro, então. A bola de fogo que eu joguei. Mas parece que a gente tá andando, voando um pouco mais junto aqui, né, galera, né? Por isso que tá... Isso aqui em parte fechada deve ser muito louco, né? Auxiliado por SPL Gamer, molecote. Você viu, né? Nós já tá manjando dos assassinatos de dragão aqui, tá ligado? Eita, pô. Pera aí que o bagulho ficou louco. Pera aí, velho. Derrota. Ô, louco, mano. Mas foi da hora, hein? Nossa, por um, mano. A gente perdeu. A gente tinha visto o placar. Mas é da hora, velho. Curti, hein? Louco pra caralho, curti pra caramba. Tá. Acho que agora a gente tem que jogar com a mulher, né? A gente não jogou com ela ainda. Vamos escolher ela agora. Matei 6, velho. Top. Da hora. Matei 6. Auxiliei, parece que 4, né? Morri 4 também. Foi 4 que eu morri ali. Beleza, a gente tá usando aquele ovo, né, que pode eclodir. Mas é da hora. Acho que é a eclosão do ovo isso aí, né? Incubação. Ah, a gente ganha uma armadura de dragão nas próximas recompensas. Mano, que louco, hein? Tô curtindo, hein, galera? Na moral, velho. Eu já curto dragão pra caralho, tá ligado? Ainda se faz um jogo assim. Que isso aqui? Editar emblema. Tem como a gente editar ali. Emblemas, parada. Lago Runavatn. Será que é aquele lago que a gente tava a primeira fase que a gente jogou? Acho que sim, né, mano? Mas eu tô curtindo, da hora. Aí, ó, bora. É, vamos pegar ela agora. Eu não entendi muito dos poderes do outro, não, mano. Não manjei muito, não. Do dragão, do saqueador. Agora o dragão do outro lá, mano, vixe, ele é cabuloso. Desse aqui, ó, do espectro. Do espectro é muito top. A gente regaçou no espectro. Beleza, guys. Deu uma otimizada aí, tá? Só pra vocês... Pra gente não ficar esperando na tela de carregamento lá. No lobby também. Última partida. O cara matou 11. 11 dragão na última partida. 11. Você acha que o mano é cabuloso? Eita! Caraca, quem tá me torrando aqui, velho? Ô, louco. Fui morto por Sora Jaeger. Acho que a... Ah, não, essa aí é a jogadora, né? Achei que era a personagem. Bora. Arma aí que, né, vai estralar o bigode, hein, velho. Mano, olha que louco, velho. Tem uns poros ali vermelho, muito sinistro. Ah,
Ah, o cara tá falando que o cara tem uma grande recompensa. Provavelmente, se a gente matar ele, a gente pega essa grande recompensa, né? Mas tá foda, hein? Os caras é bom, velho. Olha isso, mano. Os caras é ligeirão. Eita, pô. Aí morre fácil mesmo. Jack Dawson tem uma grande recompensa. Os caras tá destruindo, velho. Ô, louco, eu nem já nasci, já tô morrendo, velho. Olha isso, mano. Que isso aqui? Olha lá. Tá de zoeira comigo, né, filhão? O cara joga em time, né, mano? Tá vendo? Tô atacando o cara ali, mas os caras tudo, os dele tava me atacando tudo. Quando tá party assim é mais top, né? Olha isso, velho. Meu Deus! Esse cara tá insano, mano. Olha isso. Vou morrer aqui. Nossa, esses comandos também, velho. Meu Deus do céu. Só morre. Não, não matei ninguém, velho. Acho que o melhor maluco lá é o que tem primeiro mesmo.
Mas a gente pegou uma partidinha suave agora mesmo, né? Agora a braba. Vixe, mano. Eu acho, não sei, posso estar enganado, mas eu acho que o espectro é o melhor. Pelo menos pra causar dano, ele é o melhor. A gente causou uns danos cabulosos com ele, velho. Da hora, hein, mano? Muito louco. Enfim, jovens, esse é Century Age of Ashes, tá? É, o game tá em beta ainda, tá ligado? Beta dele vai acontecer até o dia 21, se eu não me engano, né? Que eu tinha falado pra vocês. Ele vai sair só pra PC, tá, galera? Isso aqui não vai sair pra console, apesar de eu estar usando o controle aqui do Xbox One no PC. Ele não vai sair pra plataforma... Assim, pra consoles, até onde eu sei, tá? Pelo menos por enquanto, não. Não sei o que vai virar futuramente, né? Mas é isso, mano. Essa é a gameplayzinha. Achei da hora pra caramba, apesar de eu ser muito ruim, tá ligado? Mas eu achei muito da hora. A gente pode customizar o dragão. É, ganha grana ali também, né, parece? Então, pelo que parece, a gente pode comprar coisas pro dragão, pro personagem. Agora você pode completar uma missão diária que vai te dar uma chave. A cada 7 dias, suas chaves são consumidas automaticamente pra desbloquear um baú de recompensa. Olha que da hora, mano. Muito legal, né? Muito legal mesmo, esse jogo aqui bem promissor, mano. Achei muito legal. Enfim, jovens, ó, vou ficando por aqui. Se curtiu, não esquece daquele likezão que ajuda muito o crescimento do canal, tá? É nóis, valeu, falou, falou, falou.